3, 3. 1, 2, 3 e já! Olá pessoal, meu nome é Lucas, vlog Histórias Sem Fim, e hoje eu tô com a Jade do canal Editorando. E a gente vai fazer, a gente criou a tag do Paramore. A gente vai responder essa pergunta. Então, relacionando músicas do Paramore com livros, então bora lá. Primeira, é Still in Tune. Still in Tune. Still in Tune. Um personagem que marcou você. Eu escolhi a Alaska, mas enfim, não foi a personagem que me marcou tanto assim, mas foi o que eu achei melhor, né? Pois é, era ela a minha, então Alaska. O meu é o Harry Potter, né, que eu acho que é de todo mundo que teve uma infância. Ah, desculpa, eu não tive infância. Last Hope. Last Hope. A segunda pergunta. Last Hope, um livro que você não gostou, mas ainda vai dar uma chance. O meu livro é The Walking Dead. Só que eu já li ele há um tempo, só que não me, a história estava chata e eu não gostei muito da escrita dele. Então talvez algum dia eu volte a ler. Eu escolhi O Inimigo do Charlie Higson, que eu li já faz um tempão. E eu parei porque uma pessoa tinha morrido e eu fiquei muito, muito tocada com a morte dessas pessoas, sabe? Eu ainda não tinha maturidade bastante pra aceitar a morte de alguém. Então eu parei, mas eu pretendo voltar, porque é uma história muito legal. Ah, e tem zumbis também. Ah, gente. Terceira, Ignorance. Um livro que todo mundo leu e gostou, menos você. Eu escolhi Maze Runner, que eu não tenho aqui, porque eu não gostei, eu dei pros meus primos. Pois é, eu achei uma bosta. Mentira, eu não achei uma bosta. Mas o começo era muito chato e eu não tava com saco pra tentar ler o resto. Então eu larguei. O meu é Eu Sou o Número 4. Também é uma bosta. De verdade, eu li até o final. É uma bosta. Todo mundo gosta, principalmente na internet, no Twitter. Só que eu fui ler e a escrita dele é muito ruim, é muito parado. E o romance é tipo Crepúsculo. Só que pior. Só que de alienígena. Brick by Boring Brick. Um livro onde nada é o que parece. Eu escolhi o Mentirosos, da Eli Lockhart, porque... porque eu não posso falar, porque vai ser spoiler. Mas pra vocês que já leram, vocês sabem com certeza que eu tô falando, por causa do final. Então, peraí. Escolhi a trilogia Mara Dyer. É porque a Mara, ela sofreu um acidente com os amigos dela, e ela foi a única sobrevivente. Aí ela tava com um princípio de estresse pós-traumático, onde ela tem alucinações e tal. A gente nunca sabe se é verdade. E aí ela não a gente não sabe se é verdade o que ela tá vendo ou não. E também lá pro final acontecem outras coisas, que é mais ainda. Foi o motivo principal do escolher desse livro. Sim. Misery Business, um livro com triângulo amoroso. Eu não gosto de triângulo amoroso, mas todos os livros têm triângulo amoroso. Só que eu acho que o que eu li recentemente, que não tem tanta melação quanto a maioria, é de Sombriossos. No final do primeiro livro, lá pra metade, pro final, e nos outros livros, que é mais desenvolvido. E não é aquele meloso, até porque quando ela fica o triângulo amoroso com certa pessoa, ele não pode acontecer, então é bem legal. Eu escolhi a trilogia de Jogos Vorazes, porque eu escolhi outro livro, só que ia ser meio um spoiler, então eu escolhi Jogos Vorazes. Todo mundo conhece o Triângulo Amoroso, né? Que é meloso pra cacete, eu não gosto, né? Mas, enfim. Pass in My Car, um livro que você leu só por diversão. O livro que eu escolhi foi o Montinho no Tempo, da série Infinity Ring, do James Dashner, que é o mesmo autor de Maze Runner. Eu fui ler esse livro só porque era do James Dashner. Só que é um livro bem bobinho, só pra se divertir mesmo. Eu acho que também é pra mais infantos juvenil, mas é bem legal pra passar o tempo. Eu li até o segundo e talvez eu continue os outros. Eu escolhi Leak, da Kylie Scott, que eu só li mesmo porque não tinha nada pra fazer, em vez de ler um dos livros que tá na minha pilha de livros para ler. Não, eu fui ler um livro que é tipo como é que chama? Os 50 Tons de Cinza do Rock. Mas
Enfim, foi, é muito engraçado. Eu gostei. Fora a parte dos 50 tons de cinza, né? Mas é muito engraçado. Tu gostou, que todo mundo sabe. Eu, não! É, é muito safadinha. Legal. Não quero, tô doida, é muito tenso esse livro. Decode. É, o casal preferido. Decode, casal. Decode. É, a gente escolheu o mesmo, né? Foi. Aqui. O June e a Dave pra. Ah, eu sempre confundo, eu sempre falo, sempre o troco. O June e a Dave. Tá, a gente escolheu a June e o Dave. Da trilogia Legend, porque. Porque eles não são melosos. Não, principalmente a June, ela não é veloz, ela é grossa. Verdade, é um romance bem adulto, assim. Playing God, um livro no qual você emergiu na história. É, eu escolhi Trono de Vidro, da Sarah J. Maas, porque acho que qualquer livro de fantasia acontece isso. É, é que ela cria um mundo completamente diferente do nosso, ou com nomes diferentes, então sempre tem que. É um pouquinho mais lento e sempre tem que emergir na história pra ela poder fluir. De livros de fantasia. Ai meu Deus, isso vai cair. Então eu escolhi de novo a trilogia Legend, porque é um livro que te prende muito e. Meu Deus, eu não entendo como eu consigo viver sem ele até hoje em dia. Saudade. não, é sério. Se lembra na escola, eu ficava o dia inteiro, ai meu Deus. Aí tu quando tu lê também, tu fica, ah, não, patriotas, e tu começa a pensar na história, assim, como se fosse, como se tu tivesse na história, muito legal. Fala que também, como é numa coisa futurista aí, em volta dos Estados Unidos, aí tu imagina os Estados Unidos de agora, mas no futuro, como é que ele fica no futuro? Pois aí é. Tem que imaginar toda aquela cena e tudo mais. Pode falar. Nona, The Only Exception, o livro favorito de todos os tempos. É, eu escolhi O Oceano no Fim do Caminho, do Neil Gaiman. É, eu recomendo esse livro pra todo mundo, né? É. É, porque eu gostei muito e é bem, bem rápido de ler, ele é bem pequeno. E é tipo, mistura o gênero contemporâneo com fantasia. Tá, eu escolhi Just Listen, da Sarah Dessen, que ninguém conhece. Eu sou mestre em achar livros que ninguém conhece. Mas é um dos meus livros preferidos, como vocês podem perceber, né? E foi o que eu consegui ler mais de uma vez. E eu gosto muito dele porque eu li ele quando eu ainda era pequena e ele fala sobre música. E já li música, né? Ai, décima pergunta. Daydreaming, um livro que você sonha em ler. Além dos Miseráveis, que o Lucas também escolheu, né? Um livro que o meu sonho já está sendo realizado é... A coisa do Stephen King, que eu sempre quis esse livro. Ah, saudade. E o meu pai me deu ele. Valeu, pai. Tamo junto. É, eu escolhi Os Miseráveis, do Vitor Hugo, porque é Os Miseráveis, só que ele é mais ou menos desse tamanho. Só que um pouquinho menor. Só que são dois, na verdade, né? É, são dois volumes, assim. Eu não sei quando eu vou ler, mas antes de morrer eu leio. Eu li a versão pra criança. Eu juro, eu procurei cortado. Lá, Os Miseráveis, eu procurei, aí eu baixei, eu li, ego. 100 páginas, assim, não, isso não é Miseráveis, mas eu li de qualquer jeito. Mesmo a versão pra criança, é muito boa, muito melhor que o filme. É, então foi isso, pessoal. Se vocês gostarem de Paramore, é só fazer essa tag, deixe os créditos na descrição. Se vocês gostarem, dê um like aqui embaixo, inscreva-se no canal. Também vou deixar o link do canal da Jade pra vocês se inscreverem. E deixem nos comentários o que acharam. E espero vocês no próximo vídeo. Até a próxima. Tchau. Nossa. Rapidíssimo. Eu não passei da décima página. Meu Deus. Pega a câmera de novo. É muito bom. Pois é, faz sentido. Isso parece medieval. Medieval. Não sei, é porque parece... Medieval. Não, é porque essa, a capa parece, sei lá. O que que tem de medieval nisso? Não é medieval, tá? É uma menina que esconde um segredo. Ah, tá. Gossip Girl. Credo. Não. E é bem rápido de ler, só tem gente que não entende pessoas. O negócio. Né? E acha que é chato, mas não é.